Boa noite a todos, bem-vindos a mais um programa do Nicola, hoje em horário excepcional, 22 horas e 2 minutos, dessa terça-feira, 5 de março, a gente costuma, vocês sabem, né, fazer a live a partir das 7 da noite. Hoje, problemas técnicos aqui em casa me obrigaram a adiar um pouquinho a live, mas não queria ficar sem ter essa oportunidade de bater um papo com vocês, de conversar, tirar dúvidas, aquela coisa toda. Então. Vamos debater, comentar as últimas do mercado. Se vocês tiverem dúvidas, vocês vão mandando as perguntas e a gente vai respondendo. O WhatsApp está aberto. Acho que ainda dá para mandar mensagem para uma ou outra pessoa, como por exemplo com Marcelo Voinovich, que é o empresário do Maicon. Tava trocando mensagens com ele agora há pouco para entender o que, que vai rolar é, a respeito da, do futuro do Maicon. Né? O dia super importante com proposta do Flamengo. O Corinthians afirmando que não foi notificado pelo Shaktar, é, até convidei ele a participar da live. Ele não vai topar participar da live, mas tô apurando os últimos detalhes. É... Pera aí. É... Mesma proposta. Vamos lá. Então, tô, tô, tô conversando aqui online para tentar trazer o máximo de notícias para vocês. Um pouquinho antes de, de começar o programa, por volta de umas nove e meia, também conversei com o um dirigente do Corinthians. Tem uma informação legal para contar para vocês sobre Kaká, tá? Me lembrem ao longo da live para eu atualizar vocês sobre o Kaká. Ainda perguntei sobre outros reforços, como por exemplo o Rezende, como por exemplo o Chaka, que foram outras especulações dos últimos dias. Prometo ir atualizando vocês. Só pedir para deixarem like, tá bom? É, se puderem mandar chat ou superchat, também estamos aceitando. Bom, começando por aqui, o Max Pereira pergunta se tem alguma chance de Jorginho pintar no São Paulo no meio do ano para uma eventual saída do Pablo Maio. Jorginho já se declarou São Paulino, né? grande problema é se ele tiver mercado no exterior. Enquanto ele tiver mercado no exterior, acho que fica mais complicado. Tiago Vaintil e o Jansson Rodrigues pedindo para falar sobre Maicon. Só terminar de conversar com, com o empresário do Maicon, eu já trago um condensado atualizadíssimo do que está rolando, tá? Do que rolou e do que está rolando agora. É, o Davi Cavalcante perguntando se vai fazer falta para o Corinthians o Abílio Fernandes mandando um Dali Porco. O Flávio Costa é o primeiro a mandar o like número 9. Sérgio Monteiro, Caíque, Robert Rojas conseguiu tirar o zagueiro Maicon da titularidade no Vasco da Gama? Pois é, o é, Maicon que recebeu proposta do Vitória, é, mas ainda não tomou a decisão de sair ou não do Vasco, tá? Vitória que contratou o Luiz Adriano, ex-internacional, que fechou por empréstimo com o Luan. Volante que pertence ao São Paulo, Vitória, que fez proposta por Vitor Andrade, essa é uma informação exclusiva que eu contei aqui no canal. Vitor Andrade é aquele menino que surgiu no Santos, atacante de lado de campo, rodou por vários clubes e, e tá fazendo um campeonato paulista bem digno pela portuguesa. Não fosse por uma lesão que deixou ele de fora uns 5, 6 jogos, mas é, é para mim o, ao lado do Giovanni Augusto o grande cara desse time da portuguesa. O cara dribla muito, meu, é difícil demais. De parar o, o Vitor Andrade. E hoje mais focado, mais concentrado na carreira, menos baladeiro, enfim. E eu tava conversando com o Iago, que é o representante do Vitor Andrade, e ele contou que tem uma série de sondagens, teve até uma especulação de Ponte Preta. O Vitor Andrade já disse que a preferência dele jogar na Série A, tá? E hoje Vitória e Criciúma aparecem como alternativas para o Vitor Andrade, cujo contrato na Lusa termina no fim do Paulista. E aí, e aí, até surge uma oportunidade importante de esclarecer um negócio para vocês. Eu e todo mundo estamos dizendo que a janela de inscrições se encerra nessa quinta-feira, certo? Vamos usar o caso do Vitor Andrade para exemplificar algo que vai acontecer com vários atletas. Como é que o Vitor Andrade, que tem contrato com a Portuguesa somente até o fim do Campeonato Paulista, vai se mudar para outro clube, já que a Portuguesa não tem nem divisão nacional para disputar no segundo semestre desse ano? Como é que ele fica? Ele tem que sair agora? E meio ao campeonato, já que a janela de inscrições fecha na quinta, por conta de casos como o do Vitor Andrade, houve uma. uma, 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 uma Criou-se uma regra de exceção. Então, assim, atletas que estão disputando o estadual podem ser contratados por outros clubes brasileiros até 19 de abril. Só para que não existisse o risco de atletas terem que mudar para outro time antes do fim do Campeonato Estadual, tá? Então, caso do Vitor Andrade, o Vitor Andrade não vai ter a obrigação de deixar a Portuguesa agora. Ele vai poder terminar a participação com a Portuguesa no Paulistão, seja ela nas quartas de final contra o Santos, eventualmente numa classificação da Portuguesa para semi ou quem sabe sonhando alto aqui numa final. E aí ele vai escolher para onde ele vai. Hoje, Criciúma e Vitória são as alternativas que ele tem de Série A, tá? Isso vale para qualquer atleta que disputou estadual. Se o cara disputou estadual, ele pode se mudar para qualquer outro clube até 19 de abril. Então, os clubes ganham aí uma, uma brechinha para conseguir a contratação de atletas até um pouquinho mais de tempo. Ó, A Vilminha falando que está meio por fora do futebol. O Franco pergunta se o Corinthians não, não pagou pelo empréstimo. Se devolve o dinheiro. Branco, tá se referindo ao Michael, né? Corinthians pagou 500 mil dólares pelo empréstimo, daqui a pouco eu já vou falar sobre o Michael, tá? Como ficou o percentual do Beraldo? Aliás, que zagueiro, hein? Beraldo que hoje atuou como titular na, na classificação do PSG contra a Real Sociedad, o PSG que já havia vencido a Real Sociedad por 2 a 0 na semana, na semana retrasada, hoje venceu por 2 a 1 tá? O Mbappé marcou os dois gols da vitória do time. Então, placar agregado de 4 a 1 e o Beraldo foi titular no jogo lá na Espanha. É, deixa eu até pegar nas minhas anotações aqui, ó. Só para ver como é que se deu a venda do Beraldo lá para o PSG. É, tinha uma treta, rolou uma treta gigante, né? Com o São Paulo querendo morder um percentual. Ó, o São Paulo toma processo pelo Beraldo. Luiz Carvalho tá cobrando na justiça 7% do valor líquido. A venda foi de 19 milhões de euros fixos mais 1 milhão de euros em bônus. E o São Paulo que só tinha direito a 60% estava negociando percentuais com 15 para se e com o Beraldo. Deixa eu, Essa é uma boa pergunta. Como é que ficou essa história, né? Porque acabou que ninguém mais falou sobre o tema. Deixa eu ver se eu descubro. Boa noite. Tudo em ordem por aí. Passando para saber se o São Paulo acertou com você do Beraldo e como ficou a divisão da venda para o PSG. Eles morderam um pedaço do 15 e do Atleta? Ver se a gente descobre alguma novidade para vocês, tá? Fiquem à vontade para mandar mandando as mensagens e as perguntas aí. Nicola Matheus Henrique, ex não seria uma boa opção para o Corinthians? Achava um bom jogador, mas sumiu do mercado. Ele estava atuando franco lá na Itália, no Sassuolo. Quer ver? Ó. Chegou a ser especulado no Palmeiras. O Palmeiras foi aquele que mais tentou contratar o Matheus Henrique. Mas o Sassuolo criou muita dificuldade. Ó, jogador de 26 anos de idade, temporada atual de 22 jogos, dois gols e, e duas assistências. Titular absoluto do Sassuolo. tá? Na campanha do Sassuolo, que não é muito boa. As quatro últimas partidas com quatro derrotas, o time é o 19 colocado no campeonato italiano, ou seja, está sendo rebaixado, né? E aí, só uma curiosidade, é que ainda não está cravado. O Sassuolo tem 20 pontos, está na zona do rebaixamento. O vinte tem 23, está na zona do rebaixamento. E o Verona tem 23 fora da zona. Então a diferença do Sassuolo para o primeiro time fora da zona é de três pontos. Se o Sassuolo cair para a segunda divisão Italiano, abre-se. Uma possibilidade bem considerável de, de o Sassuolo precisar vender o Matheus Henrique. Não acredito que exista a possibilidade de o Matheus Henrique ficar, especialmente porque é um jogador valorizado, um jogador que tem mercado e tem salário alto, é, com o Sassuolo rebaixado. Né? É, enfim, vamos seguir aqui. Ó. O que mais vocês têm de perguntas? Kaká chegou em São Paulo para assinar, então, merengues. É, essa é uma das novidades que eu, que eu obtive durante a conversa que eu contei por volta de nove, nove e pouco com o dirigente do Corinthians. Né? A pessoa pessoal estava contando que o Kaká já está em São Paulo e que será anunciado amanhã. Apresentado, eu não sei. A pessoa disse anunciado, tá? Então tá tudo certo para que o. Kaká, enfim, seja jogador do Corinthians, já tinha contado no vídeo de hoje cedo que essa especulação de que ele poderia ficar no Atlético Paranaense não conferia. É, o Cuca me respondeu que não tinha pedido a permanência dele. Depois que o Cuca falou isso, eu ainda mandei mensagem pro Petrari. o Petrar e o Petrar falou não tem nenhuma chance de o Kaká ficar. Então, diante daquele cenário, me parecia, parecia ser de fato questão de tempo para que ele fosse oficializado no Corinthians e essa oficialização deve acontecer amanhã. O, de acordo com esse dirigente corintiano o Kaká já está em São Paulo, tá? Ó, o, o William uh, William Anjos perguntando sobre Jean Mota. É, a operação com o Vitória está fechada. É, contrato em definitivo. O Vitória vai pagar 350 mil dólares ao Inter Miami, o time do Lionel Messi. E o Jean Mota vai assinar um contrato de três temporadas. A negociação foi feita pelo Diogo Silva, que é um cara que está ficando bem forte no Vitória, né? Só para lembrar, ele já tinha levado o Zapata, zagueiro colombiano. Deixa eu pegar os outros jogadores que o Diogo levou para esse atual time do, do Vitória. que Zapata, Daniel Júnior e agora o Jean Mota. É o terceiro jogador que, que ele acaba levando. E aí uma informação que eu queria contar com exclusividade para vocês. Amanhã eu vou dar mais detalhes no vídeo. É que o Vitória não era o único interessado na contratação do Jean Mota. Amanhã eu vou dar mais detalhes no vídeo. Mas já antecipo para vocês que... Espera é, aí. Fortaleza e Corinthians também tentaram a contratação do Jamota, tá? Amanhã prometo falar mais sobre o assunto. Marcos Martins, nem e esse horário atípico? Gostei bastante. Você pode comentar sobre essa confusão no Maracanã? Gostei muito da cortada do Vasco da cartada do Vasco. É, sobre o horário, só para explicar, a gente costuma fazer às sete, né? Mas hoje a, Fe, a Fernanda, minha esposa. É, precisou se assim, ausentar, tinha um compromisso fora e aí eu fiquei com o né? E eu não dava para fazer a live com o Nenezinho, o moleque ia apavorar, né? Então mudamos a live pra. Eu nem ia fazer live, mas falei, cara, acho que é legal, os caras. Enfim, esse bate-papo é super interessante, eu curto pra caramba, então eu decidi fazer a live às 10, mesmo de última hora, mesmo sem avisar vocês. E tem bastante gente, pelo jeito a galera tá curtindo o horário. É, sobre a cartada do, do Vasco. Só antes de falar sobre a cartada, é o Vasco conseguiu que a partida contra o Nova Iguaçu marcada para esse domingo acontecesse no Maracanã, né? E aí eu li por cima, nem me aprofundei muito nessa história, mas eu vi que o, que o Vasco incomodou demais a Flamengo e Fluminense no processo de licitação, incluindo até outros clubes. Deixa eu mandar uma mensagem aqui, ó. É... Para tentar avançar nessa história. Boa noite. Tudo em ordem por aí? Quando tiver um tempinho. Ó, oh, é, só mais uma curiosidade é, sobre sobre Vasco. Sobre o Vasco. É, ontem no, no Band Esportes eu estava contando sobre os clubes que mais investiram na contratação de reforços para a temporada. Eu vou até fazer um vídeo mais detalhado sobre isso, mas já posso contar para vocês que o Vasco foi o terceiro que mais gastou em contratações do ano, tá? Só atrás do Flamengo e do Corinthians, o Vasco investiu na casa dos 100 milhões de reais. São nove reforços. Eu estou incluindo nessa conta o Cleiton Silva. É, os mais caros, o João Vitor, que veio do Benfica. O Watson e o esforço. O Watson que veio do Nantes e o esforço que veio do futebol argentino do News Old Boys. Pus essa telinha aqui, só porque a conexão já não tá tão boa, e aí senão a imagem fica meio, meio bagunçada. Então fica com essa, esse canal de cortes aqui, meio, meio, meio grandão, aí, do nada, só para explicar. É, sobre Maicon, né? eu tinha prometido falar com o Maicon. Ó, oh, é... oh, só para só explicar para vocês o que tá rolando. O Flamengo fez uma proposta oficial ao Maicon, tá? E eu contei para vocês no vídeo da manhã que o Maicon havia aceitado a proposta do Fla. Durante a tarde surgiu a informação de que o Shakhtar também aceitou a proposta do, do Flamengo pelo Maicon. 6 milhões de euros ou mais ou menos 42 milhões de reais. Mas faltava uh, uma posição do Corinthians, o Corinthians precisava receber a, a notificação da proposta do Flamengo e teria 48 horas para cobrir ou não. Nesse papo que eu tive com o dirigente do Corinthians por volta das nove e pouco, eu perguntei se vocês foram notificados pelo chat, e a pessoa disse que não fomos e agora já não dá mais tempo, porque eh, a gente tem 48 horas para responder. Em 48 horas já encerrou o prazo de inscrições. E a gente nem precisa responder, então é algo que não nos preocupa mais. É, então é esse é o primeiro ponto. O Corinthians não foi notificado, diante desse cenário, não haveria tempo hábil para que a negociação fosse concretizada. Mas não é só isso. Estou conversando aqui com essa minha fonte do Corinthians, primeiro falei por telefone, agora estou trocando mensagens via WhatsApp. E aí só pra trazer, é só para trazer direitinho os nomes e quem falou tudo: a Joana de Assis. Que foi minha, minha companheira de Gazeta Esportiva, ela assinou uma matéria agora há pouco no GE, afirmando que o Maicon recusou a proposta do Flamengo e decidiu continuar no Corinthians. A informação que eu tenho dessa pessoa do Corinthians é que não houve recusa à proposta do Flamengo. O Maicon chegou a um acordo com o Corinthians e decidiu permanecer. É, se bem que dá para dá para fazer a leitura de que ele optou pelo Corinthians em vez de optar pelo Flamengo. Ele tem dinheiro a receber do Corinthians. O Corinthians prometeu quitar essas pendências que tem a ver com direitos de imagem da temporada passada, tá? É, o o Maicon sabe que no Corinthians ele é titular. No Flamengo ele seria titular eventualmente quando titulares estivessem convocados para seleções, em Copa América. E aí diante do da garantia de que as coisas financeiras serão resolvidas, o Maicon decidiu ficar no Corinthians, tá? Então só para deixar é, tudo bem esclarecido. É, o, o André Ferreira escreve assim: Você é muito empolgado em tudo que você fala. É que já pensou se eu falasse de maneira, tem uma informação hoje, uma notícia que eu quero contar para vocês, se eu adoto um discurso muito pra baixo, os caras mudam de canal, o cara, vai ver outra coisa. Enfim. É, Nicola, o Richard do Palmeiras pode ser denunciado pelo STJD, mesmo não sendo expulso. Severino, só para esclarecer um ponto importante, né? O árbitro da partida, o Matheus Candançan, disse ao Pablo Maia que não expulsou o Richard de Rios, porque o São Paulo fez o gol na sequência do lance. Ontem lá no Tempo Técnico, programa que eu participo no Band Esporte, sempre às é segundas-feiras, eu, Elia Júnior e Salve Espínola, que para mim é uma hora entendido de arbitragem, perguntei, salve? Oh. Essa história existe. Ele falou não tem absolutamente nada a ver. O Matheus Candançã inventou essa regra. Não há nada que impeça o árbitro de expulsar um atleta só porque saiu o gol na sequência. E é óbvio, todo mundo viu que o, que o Richard de Rios merecia a expulsão, tá? O Diego Abad pedindo notícias do São Paulo. A principal informação a confirmação da contratação do André Silva, tá? É, hoje de manhã cedeu contei para vocês que faltava um documento, era questão de tempo. O São Paulo estava super confiante de que o negócio aconteceria. No meio da tarde existiu um anúncio. Só que a operação ficou mais cara do que havia sido programada. O negócio foi fechado em 3 milhões e 800 mil euros. E o Vitória, lá de Portugal, ainda vai ter direito a mais 400 mil euros em bônus atrelados à performance. A operação total pode chegar a 4 milhões e 200 mil euros, isso por apenas 80% dos direitos econômicos. Então, o Vitória foi malandro. Ele liberou o atleta para vir ao Brasil, para passar por exames médicos, o São Paulo se empolgou, já deixou tudo esquematizado. E, em meio a isso, o Vitória ia fazendo novas exigências, né? E o São Paulo, para não perder o negócio, com pouquíssimo tempo para o fechamento da janela. Vocês sabem que a janela fecha nessa quinta-feira, o São Paulo foi fazendo concessões, então a operação acabou ficando bastante cara. Jonatas Oliveira, bom noite, Nicola. Na minha opinião, o Corinthians mandou muito mal em ter desligado o Flávio Ortega. Colocando o Ivan Andrade como apresentador da TV Corinthians. Jonatas, registrada sua, a sua opinião, é, o Ortega, que foi meu parceiro, de, meu companheiro de ESPN, o Ivan que eu conhecia, coisa curiosa, né? Óbvio que eu conheci o Ivan da TV e tal, né? Sabia que ele tinha um canal, mas aí, é, nessas curiosidades da vida, rolou, pouco depois da eleição, é, o Rubão convidou quatro influenciadores, quatro jornalistas, né?, para um bate-papo. E aí, foi o Museu, o Ivan, o Samir e o Cerito. Foi aí que eu tive a oportunidade, a oportunidade de conhecer o Ivan. O Ivan tinha um canal, foi convidado por conta do canal. Imagino que lá na oportunidade ninguém no Corinthians imaginava transformá-lo no, no apresentador da TV Corinthians e no, no gerente de comunicação do Corinthians. Né? Esse é o novo cargo dele. É, o Rogério Gomes perguntando se o Maicon vem para o Flamengo. A resposta é não. É, em reunião com os dirigentes do Corinthians, ele optou pela permanência. Tá? E Rojas deixar de ser reserva do Romero para ser do Messi. Que decadência na Cairé. Essa, um, essa é uma informação curiosa do dia, né? É, o, o Rojas está acertando os últimos detalhes para rescindir o contrato com o Inter Miami, com, desculpa, com o Corinthians. O que o Augusto Melo me contou ontem é que não há do Rojas a intenção de receber o futuro. De Ele tem contrato até julho de 2027, mas o Rojas disse ao presidente, Augusto Melo, que só. Faz questão de receber o que já passou. E não é pouca coisa, tem mais de 5 milhões de reais. É, e ele está acertando a ida para o Inter Miami. <laughs> Vai para o lugar do Jean Mota, né? Então o Inter Miami está trocando o Mota pelo Ross. Jean Mota que virou jogador do Vitória, já contei para vocês, né? É, o Lucas Ibiapino, o Sidney Ferreira, é, o Luiz Carlos Gomes, like 63. Obrigado por notícias do Vasco, amigo. É é, Para mim, eu sou só Vascaíno de coração, amor do Vasco. Boa, Sidney. Tô lendo uma mensagem mostrando outros. O cara, cara fica louco, né? O cara. Vi uma notícia agora à noite de que o Michael não irá o Flamengo. Você tem algo a dizer? Sim, é isso mesmo. O Michael se reuniu. O Michael e o representante dele se reuniram com o Corinthians e a opção foi por ficar, tá? Ângelo Borba. Chances de o São Paulo fechar com o lateral esquerdo até o fim da janela? Não acredito. <laughs> Ângelo, e aí só uma, Mas aí tem uma observação importante, né? É, contei para vocês agora há pouco, não sei na audiência rotativa, talvez algumas pessoas não tenham chegado. A janela de inscrições para contratações se encerra nessa quinta-feira, certo? Mas há uma exceção para atletas que estão disputando o campeonato estadual, tá? Então, se o São Paulo tem interesse, por exemplo, no Marlon, lateral que pertence ao Cruzeiro, ele está disputando o campeonato estadual? Sim, disputou, né? É, só o fato de ter disputado permite ao São Paulo que registre o Marlon até 19 de abril. Então criou-se aí uma brechinha nessa janela de inscrições para que atletas que tenham um disputado estadual possam ser contratados com um pouquinho mais de fôlego. E aí só mais uma informação dessas coisas de burocracia nessa terça-feira rolou na CBF, na sede da CBF, congresso técnico para discutir sobre o campeonato brasileiro e até teve uma iniciativa legal da CBF. Além dos dirigentes, a CBF convidou um integrante, um representante, um atleta representando cada um dos times. Então, ia lá o presidente, o diretor de futebol e um jogador. Isso é claro se os clubes quisessem, né? Que a ideia era ouvir dos caras que fazem o um espetáculo que sugestões eles poderiam dar, né? Discussões sobre gramado, sobre arbitragem, sobre calendário. E aí, debateram também sobre eh, limite de estrangeiros. E houve a limitação, o aumento do limite de estrangeiros de 7 para 9. Sei que era uma pauta defendida por vários clubes, o Atlético Paranaense, o São Paulo, eram alguns dos maiores interessados. Eu acho ruim, eu acho perigoso. Até porque, assim, quando a gente tinha limite de cinco estrangeiros, já tinha clube que tinha oito. Quando a gente passou o limite para sete, tinha clube com 10. Agora, você assim, aumentou o limite para nove, você pode ter certeza que vai ter time com 12, 13 atletas estrangeiros. Quando você contrata muito estrangeiro, você tira espaço de jogador da base. E, e, e aí quando você permite muito estrangeiro você começa a trazer qualquer tipo de estrangeiro o bom o médio e o ruim E aí esse cara tira espaço de gente da base se o, pra, se o Brasil não fosse um país revelador de atletas eu acho que ó, a liberação para muitos estrangeiros seria ok mas não é o nosso caso né só para responder ao Ricardo de Freitas que é membro Maicon e Flamengo novidades Corinthians foi notificado não foi notificado e o negócio não vai acontecer. Agora, deixa eu só dar o um horário direitinho, às 22h13. Não teve recusa do Maicon, teve um acordo com o Corinthians para permanência dele, tá? Então, vou repetir a frase que eu recebi às 22h13. Não teve recusa do Maicon, teve um acordo com o Corinthians para permanece, permanecer. Mas é uma coisa está tá, ligada a outra, né? Se, se o Maicon faz um acordo com o Corinthians para permanecer, ele acaba por recusar a proposta do Flamengo para ir para o Rio de Janeiro, tá? É, Leonardo Souza, o Walter Macedo. Agradecer as mais de 3.500 pessoas, hein? Ora, ou uma audiência maior do que aquela que a gente costuma ter às sete da noite. Nicola, manda abraço aí para São Luís do Maranhão. Abraço para o Mário Cabral. É, lateral Esquerdo, Gringo no São Paulo. Então, é uma possibilidade que se abre a partir desse prazo de inscrição, de, desse número de estrangeiros. Mas, para estrangeiros, é, para ver quem vem de fora do Brasil, você tem que contratar até quinta-feira. Será que dá tempo? Quando será apresentado o Borré, que chegou hoje em Porto Alegre? O Dilson é, Torma é quem faz essa indagação. O Borré já esteve em Porto Alegre, já desembarcou em Porto Alegre, a principal contratação da temporada. O Lucas Amorim pedindo para falar sobre o Botafogo. Botafogo, cara, eu, eu, eu acho que o Botafogo deu uma, deu uma pausada na busca por um técnico. Deu esse momento decisivo da pré-Libertadores. Tem jogo com, com o Red Bull Bragantino. Hoje surgiu a especulação de que o Luiz Castro poderia ser contratado. Aquele mesmo técnico que, que encaminhou o título do Botafogo e que depois os caras conseguiram perder, né? Sobre o Luiz Castro, ele tem mais dois anos de contrato lá no Alnasser. E ele salta do Botafogo, onde ele ganha R 1 milhão e 300 mil reais por mês pro Alnacer onde ele ganha mais ou menos dois e meio isso fixo né sem contar aqueles bônus malucos que os caras pagam de bicho enfim A diferença financeira é muito grande é, e diante desse cenário e com mais dois anos de contrato tudo se encaminha para que o Luiz Castro continue e aí eu vou só acrescentar uma informação é, o Luiz Castro é, saiu brigado com os dirigentes do Botafogo os dirigentes do Botafogo não queriam que ele fosse embora e tanto isso é verdade que os dirigentes do Botafogo até agora não fizeram a quitação da, das verbas decisórias com o Luiz Castro e com toda a sua comissão técnica, tá? Emmanuel Martinez está indo para o Vitória e Nicola. Pergunta é do Luciano Veloso. Cara, o Botafogo. O Vitória está contratando todo mundo, é? Te mandar mensagem para o Salum. Tem até uma coisa curiosa, né? Tem essa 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 permissão para contratação de atletas que atuaram no estadual eles podem ser contratados até 19 de abril só que o Martins não atuou no campeonato mineiro é, salom boa noite ainda tá acordado queria saber se é verdade que o Martínez para o vitória Vamos ver se salom conta alguma coisa para gente tá o bruno s Perguntando se vão pintar mais reforços no Corinthians. É, nesse papo que eu tive às nove e pouco da noite por telefone com o dirigente do Corinthians, essa pessoa estava me contando que o Kaká já está em São Paulo para ser anunciado como reforço nessa quarta-feira. E que não vem mais ninguém. tá é, Existia uma possibilidade de o Corinthians buscar um volante em caso de saída do Maicon. Já contei para vocês que o Maicon fica. Então, o Checa está descartado. É, falaram em Resende, volante que pertence ao Bahia, teria sido é, pensado ou indicado por, pelo Antônio Oliveira, esse dirigente do Corinthians, disse que não há nada em relação a Resende é, e que o Corinthians não vai mais contratar ninguém por agora. Eu até tinha contado isso, baseado no que eu ouvi do Augusto Melo ontem. Né? Ontem eu tive um encontro com o Augusto e com outras pessoas que cobrem o Corinthians e o Augusto, eu perguntei: a Augusto, vem mais reforço? Ele falou: Nicola. É, o time tá de folga nessa segunda, se representa na terça, e eu vou sentar para conversar com o Antônio Oliveira para começar a discutir carências. Na hora, eu já fiquei com a impressão de que não via ninguém. Porque se o cara vai esperar o técnico se representar na terça para discutir contratação, sendo que a janela fecha na quinta, dificilmente chegaria alguém. né? Então, nesse momento, o Corinthians quer tentar entender suas principais carências, tá? Ah. Ó deixa é, tem, Informação de. Isso que é legal, né? São 10 e, e 29 e a gente trazendo informações ao vivo. Estou falando aqui com o Marcos Salom, que é o homem forte do futebol da América. É, perguntei se ele pode ir para o Martins. Não. Proposta de empréstimo informal, sem nenhum documento. Não houve uma, uma proposta por esqui, escrito, papel timbrado, né? Uma, aquela coisa mais informal. E aí, por empréstimo? Por empréstimo, não existe a menor possibilidade. O América não está afim de negociar o Martins, a menos que seja. É, por uma baita oportunidade. tá? Então já tá descartada essa possibilidade de o um Martinez ir para o Vitória. Obrigado ao, ao, ao Alain Eduardo pelas palavras. Nicola sabe algo do jogador da base do Grêmio, atacante Gustavo Nunes, é, no Mônaco da França. Então, Kaique, essa especulação surgiu ontem. Esse menino tem só 18 anos de idade é, e tá sendo observado, monitorado pelo, pelo Mônaco, aí só para lembrar, né? Aí tem tudo a ver com, com o Thiago Escuro, que era o executivo de futebol do Red Bull Bragantino, e ele virou o homem forte do, do Mônaco. E, e, e o Escuro tá muito... É, já era assim no Red Bull Bragantino, ele ia buscar sempre os jogadores mais jovens, né? Gustavo Nunes tem só 18 anos de idade, multa recisória de 80 milhões de euros, se informa é que a especulação... É que o contato ocorreu apenas com o staff do jogador, o pessoal do Grêmio ainda não foi é, notificado de nada, tá? O, o Gilson está perguntando sobre é Internacional. Só uma, a, um boato que surgiu nas últimas horas que me pareceu bem esquisito de que o gatito teria sido sugerido ao Inter. É, que o Inter busca um goleiro não é novidade, mas, cara, não, não faz muito sentido o gatito trocar o Botafogo pelo Inter, levando em consideração que quando o Keiler estiver ok, é o Keiler que vai virar titular. Ricardo de Freitas perguntando sobre novidades no Fortaleza. Marcelo passa que costuma me atender com enorme frequência, nesse caso específico do Vargas, ele tem evitado falar. Não sei se... se enfim. Mas é, deu uma esfriada em relação ao Fortaleza. É, e aí, a especulação de hoje em Belo Horizonte é de que pintou o interesse de um clube do Sul. Cara, o Internacional acabou de contratar todo mundo para o ataque. Então, se é do Sul, se existe alguma coisa do Sul... Pode ser do Grêmio, tá? E a gente precisa ver como é que essa história termina fazendo a ressalva de que, como o Vargas disputou o campeonato estadual, nem a necessidade de fechar até quinta-feira. Ele poderia fechar até 19 de abril. Olha o que o Miguel Pedras escreve. Tu não esconde que é corintiano. Teu time está F3 pontinhos. Ô Miguel, não sou corintiano, cara. Não sou corintiano mesmo. É, sou torcedor da portuguesa. Por mais que vocês não queiram acreditar, é, é, é verdade. Eu sou torcedor da portuguesa. E, e assim, não é uma operação fácil ser torcedor da Lusa, tá? Pelo contrário, até estava contando, eu fui no sábado ver português e Mirassol, Cara, que sofrimento, cara. Que sofrimento. Porque, assim, para o corintiano, ser eliminado na fase de grupos do, do Paulista não muda nada. Time se manteve na primeira divisão. Agora para a Portuguesa tinha muita coisa em jogo. Se a Portuguesa cai para a Série A2 do Paulista, ela corre o risco de acabar, de diminuir de tamanho mais ainda, porque não tem divisão nacional. Então a vitória contra o Mirassol valia, é, Aí dá um mata-mata, coisa que não acontecia há 13 anos. A classificação para a Série D do ano que vem, quarta divisão do ano que vem, e eventualmente o sonho da Copa do Brasil do próximo ano. Muita coisa envolvida, enfim. Leonardo Souza, a renovação do Marlon Melou agora. O São Paulo pode contratar no meio do ano. Leonardo foi o Samuel Venâncio que trouxe a informação ao longo do dia. É, na sexta-feira da semana passada, o Marlon e seus representantes conversaram com Pedro Martins. E o Cruzeiro prometeu uma proposta. É, o Marlon queria cerca de 100% de reajuste. Pô, Nicola, o cara quer dobrar o salário? É que o salário do Marlon está bem abaixo de alguns dos principais atletas do time, né? Então ele queria um reajuste para ficar um pouco mais perto dos, dos principais jogadores. É, o Cruzeiro tinha oferecido só 10% de aumento e sinalizou com uma proposta melhor. Veio essa semana e a oferta que o Cruzeiro fez foi, foi só pouca coisa melhor do que aqueles 10%. E aí o Marlon disse: não, diante desse cenário, não dá para renovar. É, mas o Marlon afirmou durante o fim de semana que, mesmo que a renovação não aconteça, ele vai cumprir o contrato com o Cruzeiro até o fim, porque está muito focado no time, e a partir do ano que vem ele pensa o que vai fazer. É óbvio que ele não vai esperar até o, fim, até o fim do ano que até o fim desse ano, né? A partir de julho ele já pode assinar um pré-contrato e aí passa a ser uma opção interessante, tem jogado boa bola, tá? tem jogado um futebol bem interessante, Mauro Freitas, o Leonardo Vasconcelos, o Arsênio o Brumini está perguntando sobre novidades no Palmeiras, a principal da terça-feira, o Cícero Souza está indo embora mesmo, e Nicola, o que, que o Cícero Souza faz? Esse cara é o um gerente do Palmeiras, ele havia chegado antes do, do, do Alexandre Matos, por indicação do Matos, não sei se vocês vão lembrar, o Palmeiras, o o Palmeiras contrata o Alexandre Matos, mas o Matos tinha um contrato lá, não lembro com qual clube, e não poderia assumir de forma imediata. E ele coloca o Cícero lá, ele quem dá as diretrizes para o Cícero ir tocando os primeiros negócios, o Matos chega, depois o Matos vai embora e o Cícero se mantém lá. O Cícero é um cara muito organizado, um cara sistemático, o um cara da numerária, do Excel, da planilha, é muito bom, que é, está desde 2016, desde 2015 no, no Palmeiras. E ele acabou recebendo uma proposta alta para trabalhar na CBF, indicação do Rodrigo Caetano. Ele acabou aceitando. Houve um contato do Edinaldo, presidente da CBF, com a Leila, para explicar os motivos e a necessidade da presença do Cícero. A Leila acabou concordando. E é a tendência é que o Palmeiras não tenha um substituto para o Cícero, tá? A ideia é que, que as coisas se acumulem. É, o, a Isabel Oliveira perguntando se o Corinthians tem interesse no Gustavo Bochecha. Pelo que eu li, Bochecha, que é um dos destaques do. Do, da Inter de Limeira está indo para a Ponte Preta. A Ponte Preta está acertando com quatro jogadores da Inter: o Gustavo e o Lucas Bochecha. São dois Bochechas lá, né? É, o, o atacante, o Brito, e o quarto, não estou lembrando, mas eram quatro quatro nomes do, da, da Inter que podem pintar no, no Coisa. É só uma curiosidade sobre o Bochecha. Esse é Bochecha, Gustavo, né? É, 27 anos de idade. Temporada passada ele jogou o Paulista na Lusa. Começou bem, foi caindo, enfim, não, nem, nem terminou como titular. Depois ele foi para o Remo, onde também não foi bem. No Remo ele só fez seis jogos e um gol. Mas no Campeonato Paulista, com a camisa da Inter de Limeira, tem jogado muita bola. São dez jogos, três gols e uma assistência. E a Inter de Limeira, para mim, é a grande surpresa desse campeonato, porque a Inter começa perdendo em casa para a portuguesa, Jogo lá em Limeira, 3x2. A, a Inter faz 1x0, faz 2x1 e perde por 3x2 no finalzinho com o gol do Giovanni Augusto. Mas a Inter, ela emplaca uma sequência de quatro vitórias seguidas e já está classificada. Ela acaba por despachar o Corinthians e a gente vai ter Red Bull Bragantino e Inter de Limeira lá em Bragança. O único capitão foi o Tinga do Fortaleza. É, o Ricardo está se referindo àquele convite feito pelos atleta, é, pela CBF e atletas. Né? Rodrigo Marinho, qual a história. Dessa bola atrás de você. É uma bola da, da, da Copa, né? Uma vez eu fui participar da. Tinha um. Acho que do sorteio da Copa. É, acho que era um evento da Claro. Acho que foi o maior cachê que eu ganhei, um cachê espetacular. E aí tinha um monte de bola lá, né? E aí os caras que estavam participando do sorteio falaram assim, os, os outros convidados falaram, ah, eu quero uma bola. Eu falei, ah, se eu puder me dar, eu também quero. Aí me deram a bola. Aí eu trouxe a bola, nunca foi utilizada, tá? É, no que deu o Kaká, está perguntando o Fantini, já contamos, mas na audiência rotativa a gente atualiza, o Kaká já está em São Paulo, informação que um dirigente importante do Corinthians me confirmou agora à noite, e amanhã, ao longo do dia, vai haver o um anúncio da chegada do Kaká, só para re, re, ressaltar: o Cuca já tinha me dito que não tinha indicado o Kaká, ao contrário do que foi publicado, e o Petralha, que é o homem forte do, do Atlético, havia me dito que a chance do Kaká ficar era nenhuma, tá? O Eric Ferreira está perguntando cadê o dinheiro do Corinthians? Deixa eu até é, resgatar uma conversa, uma, uma, uma resposta que o, que o presidente do Corinthians me deu ontem. O estava contando que às vezes chega três contas para pagar e ele só tem dinheiro para uma. E aí não sabe bem nem o que fazer. Putz, como é que eu pago isso, né? Ele também contou que o Corinthians deve entre direitos de imagem e luva a 63 milhões de reais. Até hoje a publicação do UOL, do ótimo Lucas Musetti que cobriu o Santos muito bem, ele falou em 100 milhões de reais. Ontem o Augusto Melo disse para mim e para outros jornalistas que a dívida que o Corinthians tem hoje é de 63 milhões de reais. Deixa eu aumentar aqui, ó, porque eu já vi que, ela, que a conexão está meio instável, né? É, enfim. Rezende e Checa, vem só um ou os dois? Matheus Mendes é quem pergunta. Matheus, se o Maicon tivesse saído, eu já contei para vocês que ele fica. Haveria a possibilidade real da contratação de um deles, acho que o Tcheca seria mais fácil. Mas no mas diante da, da permanência do Maicon, nenhum dos dois. Tá, o Roberto Souza Nicola. São Paulo foi mal na negociação do André Silva em relação aos valores finais? Ficou caro, eu achei, Roberto. É, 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 parece ser um jogador promissor. Confesso para você que eu vi muito pouco do André Silva. Se eu disser que eu tenho uma opinião formada sobre o André, estou mentindo na cara dura. É, os números dele nessa temporada são bem bons, são 28 jogos e 13 gols marcados. Né? Os números são interessantes. Mas é, a operação final ficou em 3 milhões e 800 mil euros e mais 400 mil euros em bônus. Então o São Paulo pode chegar a gastar até 4 milhões e 200 mil euros. Só para lembrar, ele quase foi para o Elas Verona em janeiro por 3,5 milhões de euros. E detalhe, o Verona desistiu porque estava contratando um jogador de 3 milhões e meio de euros com passaporte português. Quando descobriu que o André Silva não tinha passaporte português, o Verona desistiu do acordo. Então ele valia em janeiro 3 milhões e meio de euros com o clube que estava comprando, imaginando que ele tinha passaporte português. E passou para 4.200 com, com só o passaporte brasileiro. Manuel Francisco, membro há sete meses. Nicola, depois do Kaká, Corinthians encerra contratações? Então, foi o que eu vi ontem do Augusto, que foi o que eu ouvi hoje de um outro dirigente do Corinthians. Achei que montou um bom time. É dar tempo ao técnico e ao elenco. É O que você achou do elenco? Ô Manuel, achei que o Corinthians investiu errado em algumas posições. E eu não gastaria nunca 4 milhões de euros, podendo chegar a 5 no Mateuzinho que chega para ser reserva do, do Fagner. O Mateuzinho por exemplo, do, desde que ele estreou, o Corinthians jogou quatro vezes. Ele jogou 45 minutos em uma, não nem saiu do banco de reservas na outra, jogou 21 minutos nessa partida e não saiu no banco de reservas nessa. Você não gasta 4 milhões de euros podendo chegar a 5 por alguém que vai ser reserva do Fagner. Eu acho que houve, houve um erro de estratégia. É, mas, mas tem bons nomes. O Igor Coronado é um ótimo nome. O Garra é muito bom jogador. Eu não gastaria mais 5 milhões de dólares no Pedro Raul, mas foi uma opção do Corinthians. O Raniel para mim, é uma gratíssima surpresa. Joga muita bola. O Félix Torres é bom jogador. Eu tinha muita desconfiança em relação ao Gustavo Henrique, mas tem se comportado bem. Acho que falta lateral esquerdo. É, Quem mais? E acho que falta jogador de velocidade, tá? Por mais que o Wesley esteja bem, e essa é uma realidade, eu acho que o Corinthians precisava. ter... O Pedro Henrique é bom jogador, tá? Eu gosto do Pedro Henrique também. Mas acho que faltava mais um jogador de velocidade. Lucas Rodrigues, Nicola sabe se o Júlio Casares vai pedir desculpa pra tia Leila. Abraço da, de Guia Lopes, Lagunas, Mato Grosso do Sul. Lucas, deixa eu contar um bastidor. É, antes, uma informação, né? É, hoje a Leila deu uma entrevista ao GE afirmando que o Carlos Belmonte se tornou persona não grata no Palmeiras. Não dá nada também pro dirigente do São Paulo, né? É, mas a curiosidade que eu ia contar para vocês é que Leila Pereira e Júlio Casares eram muito próximos, mas muito próximos mesmo é, de, de terem filosofias parecidas em relação a, a discussões de clubes, de terem uma linha próxima. Vocês vão lembrar que o Palmeiras chegou a jogar no Morumbi e que o São Paulo chegou a jogar no Allianz Parque, enfim. Mas a relação ficou bastante estremecida, o clima ficou super quente e é provável que Palmeiras e São Paulo voltem a se enfrentar no campeonato. Você só eludiu os corintianos praticamente dando como certa a saída do Maicon Guris. Direito de seu de achar isso, né? É, mas a informação que a gente, eu e quase toda a imprensa passamos é de que a negociação estava bem avançada. O né? chegou a cravar que ele ia embora. Eu sempre dizendo: Ó, ainda tem a palavra final, vai ser do Corinthians. Ainda tem ó, alguma coisa para ser resolvida, mas é, eu, por exemplo, no vídeo da tarde, deixei bem claro essa situação. O Corinthians é que daria a palavra final. Gabriel Barbosa vai assinar um pré-contrato com o Bahia, escreve o agente Smith. É, a impressão que eu tenho é de que o Barbosa, não, o Gabigol, não vai resolver nada tão cedo, ele vai deixar para tomar essa decisão um pouco mais para frente, imaginando a possibilidade de pegar mais dinheiro. É, o Luiz Henrique tá dizendo que se, perguntando se o Borré é maior que o Dela Cruz. Não, eu acho que o Dela Cruz mais jogador do que o Boé. É, embora com posições diferentes, né? Manda um alô para Macarini, é, escreve o Messias Paulo. O Alisson da Cunha, o Eduardo Magalhães. E a sua portuguesa vai se classificar? Não, já se classificou, professor. Lusa já tem 10 pontos. Os outros dois times do grupo, o Ituano tem 6 e o Santo André tem 5. Até acho que vão ser os dois embaixados, tá? É, e aí, e a portuguesa com 10 não pode ser mais alcançada por eles. E a portuguesa pega o Santos no mata-mata, jogo de mata, né? E aí, só uma curiosidade uma cutucada. É, o Santos, que vinha num ótimo momento, ele perdeu por Novo Horizonte em casa, ganhou do São Bernardo, mas já perdeu depois de novo pro Red Bull Bragantino. Então, são duas derrotas nos últimos três jogos. E o Santos, que cogitava jogar no Morumbis ou na Neoquímica Arena, diante dessa fase um pouquinho mais oscilante, já tá dizendo que quer jogar essa partida de mata com a portuguesa na Vila Belmiro. Eu lamento, eu queria que o jogo fosse no Morumbis e tal, enfim. Mas quem, quem sou eu na fila do pão, né? Nicola, me responda uma coisa. Você acha que, se caso tiver Palmeiras versus São Paulo, terá guerra devido ao ocorrido no último jogo entre eles? Eduardo, eu espero que não, cara. Até porque, assim, cara, a gente já é torcida única, né? A gente já está perdendo nessa, nessa disputa, né? Torcida única é muito triste. Por exemplo, teve quarta-feira português e Palmeiras lá no Canindé É muito legal o jogo com torcida dos dois times, enfim. Torço para que não. Falar das eleições do Palmeiras, Leila terá concorrência, pergunta do João Paulo Zapateiro. Até agora nenhum movimento, mas a chance de um de alguém da oposição vencer a leila é muito pequena. Precisaria que o Palmeiras tivesse uma temporada próxima do, da catástrofe dentro de campo, resultados horrorosos, assim, para que o sócio tivesse bem invocado com, com a situação e pudesse dar alguma chance para a oposição. Tem tudo para que a Leila encaminhe a reeleição mais três anos, tá? Marcos Martins, e qual é a cartada do Vasco pelo Barcanã, Então, eu até mandei mensagem para uma pessoa lá do Vasco para pedir mais explicações. Ela visualizou ainda não me respondeu. É, deixa eu só ver se... É, porque passa por... Eu, eu confesso que eu li por cima, né? Mas passava por é, ter outros clubes envolvidos, né? Enfim, eu, não, eu, eu preciso me inteirar direito, sendo bem sincero. Martins, eu vou me inteirar direito para poder falar, tá? Para não dizer besteira, vamos evitar. Boa noite, Nicolau. Patrick, está negociando com o Vitória. Williams Santos. Confesso que eu não tenho essa informação. Deixa eu mandar uma mensagem para o Flávio Mota. Que é o presidente do Vitória. Espera é... aí. Quase que eu mandei para o Felipe Mota. Que é o meu ex-companheiro de... de ESPN, né? Espera aí. Pode Patrick também pode vir. Vamos ver. Mandei mensagem aqui. Já visualizou? tá? Presidente do Vitória já visualizou. E é, é curioso porque, assim, tem uma galera que não, não me conhece, só acha que eu sou youtuber, né? Aí as pessoas falam, ah, o Nicola não fala com ninguém, ele inventa os papos, né? Então, assim, nessa live que começou às 10 da noite, a gente já conversou com o homem forte do América, já conversou com o dirigente importante do Corinthians que cravou que o Maicon fica. Agora a resposta do presidente do Vitória. Ó, Patrick pode ver? Não. É, e Vitor Andrade, também não, fechamos cinco, falta um lateral direito e um zagueiro. Boa. É. Então, assim, ó, o, o Vitória ainda busca um lateral direito e um zagueiro, tá? Para quem tá assistindo a live. E esse narrador que a Globo contratou é bom. O preto Joé, o Joey, tá perguntando sobre o Paulo Andrade. Eu trabalhei com o Paulo Andrade, e aí não é porque eu trabalhei com ele, mas é porque o cara é bom pra caramba, cara. O Paulo Andrade tem 20 anos de ESPN, é, é a voz dos principais jogos da ESPN há muito tempo é, Premier League, Champions, Libertadores. O cara é espetacular, o cara, o cara é muito bom e merece essa chance, na minha humilde opinião, há bastante tempo, tá? Era um, uma pedra cantada e, e alguns foram antes, né? O Villani, que chegou a passar pela ESPN, foi antes para o Sport TV barra Globo. O Everaldo Marques foi antes para ir para Globo. É, era questão de tempo. E, e acho que a Globo faz uma baita contratação. É, só torço para que o Paulo Andrade tenha a oportunidade de narrar jogos grandes. Mas o cara é tão bom, que ele eventualmente pode até começar fazendo jogos menorzinhos, mas daqui a pouco vão pintar coisas muito boas. Só lamento pelo, pela, pela ESPN, né, que é uma emissora que eu gosto demais e que perde um cara de altíssimo gabarito. Para mim, o Paulo Andrade é, entre os narradores de TV fechada, acho que o melhor. achei o cara muito bom. É, o Botafogo deve. É, a Luiz Castro, não faz, é, Luiz Castro não faz sentido. Ele saiu a multa rescisória Você falou que ele ganhava 1.3. Faltava quase um ano de contrato por volta de três Então, Alisson, mas aí você não paga. Você não paga todo o restante do contrato, né? Se o cara pediu para ir embora, você paga só as verbas decisórias. Eventualmente algum acordo ou outro, o 13 terceiro proporcional, férias proporcionais, o, o valor é bem inferior a 13 milhões de reais, tá, Alisson? É, o valor que o Botafogo deve ao Luiz Castro é bem menor do que esse. É, e eu acho que não pagou de, de raiva mesmo, porque certamente há possibilidade, há grana para fazer essa equitação. Mas ah, com, ah, você saiu, né? Deixou a gente na mão, né? Com o título do Campeonato Brasileiro próprio. Praticamente ganha. Então agora você vai esperar. Você vai lá no final da fila dos, dos credores. William Amaro está sempre com a gente. Boa noite, Nicole. O São Paulo vai fazer uma coletiva sobre o assunto? O São Paulo de vítima para vilão. Por conta do Boca Aberta do Belmonte. O William toca num ponto importante, né, cara? Vamos lá. O São Paulo foi prejudicado pela arbitragem. Ponto pacífico, né? Os pênaltis, cara. Se você quisesse, você marca os dois pênaltis. Se você quisesse, você marca um só. Se você quisesse, você não marca nenhum. Mas. Enfim, se você, eu acho que você marcou um, tem que marcar outro. Mas o ponto pacífico, acho que essa não tem discussão para quase ninguém, é de que houve uma falta do Richard Rios é, para cartão vermelho no Pablo Maia. O jogo tinha 24 minutos, foi o lance que originou o gol do São Paulo. Ou seja, o São Paulo iria jogar mais 75 minutos não, mais 65 minutos com um a mais e vencendo por 1 um a 0 é, Mas o Belmonte chamou o Abel de português de merda. E aí a coisa deu uma bela virada. São Paulo também optou por não oferecer a sala de imprensa, enfim. É muita picuinha, né, cara? É assim, o que eu penso sobre temas como esse? E aí vale pro São Paulo, pro Palmeiras, pra, pra Libra, pro forte futebol. É, cara, os caras não pensam no futebol como um produto que precisa ser bem embalado para ser vendido para você, para mim, para ele, pra ela. Os caras só pensam no próprio umbigo. E quando eles têm esse pensamento, eles não agregam, né? Eles. Eles mais dividem, enfim, não acho que funcione bem. Nicola, a seleção olímpica de futebol fora de evento e as cotas de TV ficam mais em conta. Prejuízo para as TVs? Guilherme, de, Guilherme Prudente. Cara, acho que a, a Olimpíada é um, é um episódio à parte, né? E o futebol da Olimpíada é ainda mais à parte. Eu não sei te responder, sendo sincero, tá? O Shakhtar pode vender o Michael mesmo, ele querendo ficar? Não, impossível, ele é zero. O Shakhtar pode querer vender, mas ele não consegue vender se o Michael não quiser. Para que exista qualquer negociação, você precisa do, do aval do clube que detém os direitos econômicos do jogador. Se o jogador dizer, se o jogador disser, não vou, não tem negócio, tá? E aí só para quem está chegando agora, é, recebi uma mensagem às 10 e 13 no comecinho da live. A mensagem dizia o seguinte, ó, não teve recusa do Michael, teve um acordo com o Corinthians para permanecer, embora. É, vou discordar um pouquinho dessa minha fonte, se ele teve um acordo para ficar no Corinthians, ele teve um não chegou a um acordo para ir para o Flamengo, então dá para dizer que ele recusou de fato o Flamengo tá é... que mais uh, Eliezer essa, essa eu já respondi é... Maicon recusou o Flamengo, Leila vai sair no final, não, sei lá, chance uma da Leila ficar, Leila vai continuar no Palmeiras, vai se candidatar mais três anos e tem tudo para vencer, tá? É, o Corinthians acertou com a Globo, o Destructor, essa é boa, ótima pergunta, eu acabei não vendo isso. É, ontem eu contei para vocês do bate-papo do Augusto com vários é, jornalistas e caras que cobrem o Corinthians, né? E aí a gente perguntou, e Augusto, o que você que vai fazer? Em relação ao Corinthians e, ah, e o direito de TV, ele contou que hoje era o prazo final para ele responder para a Libra, no caso para a Globo, ou para o Forte Futebol. Deixa eu ver se saiu alguma coisa, mas era era hoje o prazo. Vou até mandar, mandar um mensagem para uma pessoa lá do Corinthians. Desculpa o horário. Responda quando puder. Corinthians respondeu a Libra? Como ficou? Vamos ver se a gente consegue alguma atualização para vocês agora, tá? É, ah, e aí, só para explicar um pouquinho dessa história, é, o Augusto Melo pensa assim: no ano passado, o Flamengo faturou cerca de 287 milhões de reais, com cotas de televisão do Campeonato Brasileiro, incluindo teve aberta, fechada e pay-per-view. O Corinthians ficou com 180 milhões, uma diferença de 100 milhões de reais. E o Augusto, quando negociava com a Libra, disse o seguinte: não tem o menor sentido é, o Corinthians, com maior audiência do que o Flamengo, receber 100 milhões a menos. Não sou eu que tenho essa informação da maior audiência, tá? Foi o Augusto quem revelou ontem pra gente que, até nas conversas com a Globo, mostraram da Globo para ele que o Corinthians registrou as maiores audiências, então não faria sentido o Corinthians receber 100 milhões a menos. É, a gente até perguntou Augusto o que, que você vai querer. Ele falou: quero ganhar a mesma coisa que o Flamengo. É, não vou, não vou aceitar receber menos. Então é, essa foi a trocada que ele deu na Globo. Se a Globo oferecer condições iguais para o Corinthians em relação ao Flamengo, a tendência é que o Corinthians fique na liga. Senão o Corinthians vai buscar melhores condições no Forte Futebol, tá? Graças a Deus esse Michael não veio para o Flamengo. É uma tirice em campo. É, o Sandris, o Sandes. Cara, eu não acho ele uma tirista, mas eu tenho certeza que ele não jogaria. Ele não jogaria. Ou jogaria muito pouco. O Maicon está Maicon abaixo do, do, do que o Flamengo tem contratado. Ah, só uma curiosidade. Vocês lembram? Quem está assistindo a live desde o começo, vocês lembram que eu contei que o, que o Vasco já gastou mais ou menos 100 milhões em contratações. Né? O clube que mais gastou com reforços nesse ano foi o Flamengo. Com a curiosidade de que o Flamengo fez só três contratações. 166 milhões de reais com três reforços. Foram 78 milhões. Deixa eu pegar os números direitinho. É, quer ver? 166. Estou no meu bloco de notas do Word, tá? É, 78 milhões com Dela Cruz, 45 milhões de reais com o Léo Ortiz, que já desembarcou no Rio de Janeiro, e 43 milhões de reais com o Matiasinha. O é, que, que isso significa? Primeiro, que o Flamengo está muito à frente dos outros quando o assunto é grana. Depois. Que já não é de agora, né? Acho que desde a última janela, das últimas duas janelas, o, o Flamengo não está contratando de baciado. O Flamengo está contratando o que ele quer. Eu quero o Léo Ortiz. E vou negociar até a última gota para contratar o Ortiz, nem que eu tenha que pagar 43 milhões de reais por um quarenta eu, 45 Eu quero o Matias Vinha. E é por ele que eu vou brigar. 43 milhões está aqui. Eu quero o Dela Cruz. Vou insistir com o River Plate até pagar 78 milhões de reais. Então assim. É, só a título de curiosidade, 166 milhões de reais para o Flamengo com três reforços. O segundo que mais gastou foi o Corinthians com 133 milhões de reais com 11 reforços, tá? É, e a lista tem renovação do contrato do Maicon de empréstimo, o Pedro Henrique, o Pedro Raul, é, o Félix Torres, o Garro, o Igor Coronado, enfim. Ah, e só mais uma. É, esses valores que eu me referi, de 166 do Flamengo, de 133 do Corinthians, de 100 do Vasco, são apenas é, para aquisição de direitos econômicos. Vou citar um caso específico. O Bahia contratou Everton Ribeiro, o Bahia contratou o o Bahia contratou o Arias. Esses atletas chegam sem custo, eles chegam de graça. É, então, para efeito de contabilidade, de aquisição de direitos econômicos, não houve gasto, mas. É óbvio que para contratar o Everton Ribeiro, você precisa pagar um caminhão de dinheiro em luva, que é aquele prêmio pela assinatura do contrato, tá? É, o Renan Ribeiro, o André, o José Roberto Nunes. O Galo vai contratar mais alguém além do Palácio? Ah, então, só para contar: o Palácio já desembarcou em Belo Horizonte, falando a respeito dos, da vontade de jogar no Galo, disse que está muito cansado da viagem, é, mas é. Não sei, cara. Eu vou ficar surpreso se até quinta pintar mais algum reforço no Atlético. Não costuma ser assim. Da noite para o dia é que um reforço aparece, né? E o Galo gastou 42 milhões de reais com dois reforços. O Scarpa 27 milhões de reais e mais 15 do Palacios, que é um atacante de 21 anos de idade colombiano que veio do Atlético Nacional. Botafogo tem interesse na contratação do técnico Hulen Lopetegui. Mensagem do Pedro Paulo Seabra. Pedro Confesso que eu não havia lido nada sobre Lopetegui. Deixa eu ver aqui ó. o que, que a gente consegue sobre esse tema. Exclusivo. O espanhol Roland Lopeteg é um dos nomes que John Textor tem na mesa para comandar o Botafogo. Notícia do canal O Glorioso. Os bons trabalhos no Seville e no Overhampton com um forte jogo coletivo. São um ponto positivo para a direção do clube alvinegro. É. Difícil, né? Difícil contratar alguém cujo currículo tem é, recentemente passagens por Sevilha, Overhampton, entre outros, né? Mas seria para o futebol brasileiro, bem legal. Tomara que aconteça, eu sou sempre a favor. É, Manuel Francisco, esse tipo de negociação do Flamengo não faz os clubes fazerem um jogo duro até para o Flamengo pa pagar um assunto? Sim, sim, Manuel. Os caras sabem que o Flamengo tem dinheiro. O Red Bull Bragantino é um grande exemplo. O Red Bull Bragantino foi até, esticou a corda até o finalzinho da janela é, e, e tentou brigar ao máximo para conseguir num valor bastante alto. E, e a operação de 45 milhões de, de reais por um zagueiro é, é bem alto, concordo. É, o Rodrigo Santos está dizendo que me segue desde o Paraguai. É, e fala do meu timão, o Maicon fica mesmo, fica mesmo, tá? É, rolou uma reunião agora à noite entre o representante dele, ele e o pessoal do Corinthians e a opção foi pela permanência do atleta. Nicola, o que você acha do vídeo do Casa Grande falando do novo técnico do Atlético, Cuca? Não vi o vídeo, tá, Rafael? Não vi. É, e, e cara, bastante gente se posicionou hoje. Eu vi a, a Renata, comentarista do Sport TV, falando coisas bem interessantes no, no redação do Sport TV. É, a respeito de casos como o do Cuca, do Daniel Alves, do Robinho, é, e mais do que isso, de quanto casos como esse afetam as vidas, a vida de mulheres. Né? E ela contou que a, que a menina que foi alvo de, um, de uma agressão sexual na década de 80, é, que o Cuca alega que não participou, mas que outros jogadores do Grêmio é, participaram, essa menina ela morre aos 28 anos de idade, é, e aí o advogado garante que ela teve depressão e, e chegou a tentar o suicídio antes de acabar morrendo. Então assim, não dá para gente calcular o quanto aquele, aquele episódio com 13 anos de idade foi determinante para acabar com a vida da menina. Né? É, eu só vou ratificar aquilo que eu já disse, é, o Cuca teve a sua condenação cancelada pela Justiça da Suíça, e essa e esse cancelamento se deu pelo fato dele não ter tido a oportunidade de, de, se, de se defender na oportunidade, quando ele foi julgado. E assim, cara, eu acho que a gente tem que permitir, em casos como o do Cuca, a chance do cara voltar a trabalhar. Se não por conta do, do episódio da década de 80, ele nunca mais vai trabalhar. Enfim. Mas respeito todas as opiniões contrárias, tá? É, e, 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 e vou tentar, se algum dia eu fugir desse caminho. Vocês me alertem, tá? A gente está aqui exatamente para debater, para conversar, mas eu vou tentar sempre evitar estar no time dos lacradores, no time daqueles caras que não dão uma segunda chance, uma outra oportunidade, porque errar todo mundo vai errar, né? Eu vou errar na informação aqui, você vai errar ao me taxar de algo. É, e, mas assim, a gente tá muito suscetível a erro, a gente tem que tentar é, minimizar os erros, aprender com eles e, e, e ter uma segunda chance, enfim. Mateus Paulo de Oliveira, assisto todos os seus vídeos aqui de Boston. Manda uma camisa da Lusa para mim, Mateus. Vou ficar te devendo, cara. É... Vai ser, vai ser difícil. Mas o que eu sugiro para você? Primeiro agradecer as palavras, tá bem legal pela audiência por gostar de mim, enfim. Mas vira membro do canal do Nicola para a gente poder um dia te convidar para você participar do nosso encontro de membros. Sei se sabe a gente faz um futebol com um churrasco no fim de ano, tudo pago. Você vai lá, só joga a tua bolinha, come a carninha, enfim, é até uma oportunidade de a gente se aproximar. Tem vários caras que se tornaram membros do canal que, se, que acabaram por virar amigos, né? João Pedro Bergamo errar em estuprar uma mina é, não é um erro, né? Isso é um crime. Há é, é uma diferença entre erro, entre erro e crime. É, o Cuca alega que não estuprou a menina, tá? Enfim. É, Nicola, hoje você disse que o Maicon já tinha aceitado o Flamengo. Era informação ou torcida? Não, Fernando, eu não torço. É, eu torço para portuguesa e é, mas a, era a informação de que o Maicon já havia dito sim ao Flamengo. É, e não foi só eu quem dei essa informação, muita gente deu essa informação. É, o que, que mudou? Agora à noite, é, até conversando com uma pessoa do Corinthians, mas também com gente próxima ao Maicon, o Corinthians prometeu quitar todas as várias pendências que tem com o Maicon em relação a direitos de imagem, luvas. Não descarta até que o Corinthians tenha dado uma bela melhorada salarial no Maicon, tá? Para que ele pudesse ficar. E aí tem uma percepção de, de, de possibilidades. O Michael no Corinthians vai ser titular absoluto. Cara super identificado com o clube e com o torcedor. Ele é formado no Corinthians. No Flamengo, ele correria um sério risco de reviver o que está acontecendo com o Alan. Vocês lembram do Alan, né? Jogador do Atlético Mineiro, contratado por 8 milhões de euros. O Alan nem troca de roupa. Enfim. Não sei. O que vocês que fariam? Não sei. O Leandro ele se afera, co coerente. É, lacradores escolhem. Quem deve ter uma segunda chance? Cara, essa última frase é muito foda, né? Essa última frase é muito foda. É, o Atlântico faz uma pergunta dificílima. E a renovação do Arboleda, Nicola? Poiseca, é, O Júlio Casares e todo mundo do São Paulo afirma, ou afirmava, há duas semanas que estava tudo certo, estava tudo fechado. E não. Não vai, não anda, não anda. Né? O João Vitor está pedindo para falar sobre Vitória. Tava conversando com o presidente do Vitória agora há pouco. O presidente contou que busca um lateral direito e um zagueiro, tá? É, essas são as prioridades. Ele descartou o Patrick e disse que o Vitor Andrade também não será contratado. Se a Lusa é, pagar do Santos, rola um sorteio da camisa. Se a Lusa passar pelo Santos, rola um sorteio da Acho que rola, hein? Acho que é justo. Vamos Vamos fazer. Se a portuguesa passar pelo Santos, eu só tenho uma camisa da portuguesa aqui, tá? É aí aberta para todo mundo participar. Se o cara de Boston ganhar, eu mando para ele. Se, se o Leandro ganhar, eu mando para ele. Enfim, quem ganhar, eu mando. É, mas como mudou, só se falava, só se faltava notificar. Ô, Guris, as coisas mudam mesmo, cara. Esse é o ponto. Mudam mesmo. Mudam de uma hora para outra. É, mudam diante da, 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 da proposta que aparece. De uma oferta maior, eu, o futebol. Só para lembrar um caso, o Richarlison, aquele mesmo que hoje é comentarista do Sport TV. O cara, é gente boa, embora eu não, não goste muito como comentarista, mas é uma opinião minha aí, fica à vontade para quem gostar ou não gostar. né? É, o Richarlison havia se acertado com o Palmeiras, fez exames médicos pela manhã no Palmeiras. São Paulo, depois que ele fez exames médicos com o Palmeiras. Fez uma oferta maior, o Richardson não assinou o contrato com o Palmeiras, fez exame médico à tarde no, no São Paulo e assinou com o São Paulo. O Dudu veio para o Brasil com passagens aéreas pagas pelo Corinthians. O São Paulo fez uma oferta maior do que a do Corinthians, e aí, antes dele fechar com o São Paulo, apesar de o Corinthians ter pago as passagens aéreas, apareceu o Alexandre Matos, atropelou os dois e fechou com o Dudu. A coisa muda de mas muda mesmo. Por exemplo, Arboleda. Vamos usar o exemplo do Arboleda. O São Paulo passou a informação de que o Arboleda não tinha renovado, mas estava praticamente renovado. Isso faz 15 dias. E até agora nada. Nada, nada, nada. Vou usar o exemplo do Kaká no Corinthians. Você conversa com Augusto, você conversa com o Rubão, você conversa com o Chicão, e os caras desde a semana passada dizendo que o Kaká está fechado. Falta um detalhezinho outro. Cara, passou mais de 10 dias. E agora o Kaká desembarcou em São Paulo. Porque, às vezes, é, primeiro que, que são várias nuances, né? No caso do Cacá, você tem o Atlético Paranense, você tem o Tokushima Vortos e você tem o Atleta, além do Corinthians. Se cada um pedir uma coisinha, uma alteração, a coisa já acaba mudando. É, o Leandro tá perguntando se o, se o Vargas vai se aposentar no Galo. <laughs> Espero to, torço para que não, por conta do torcedor do Atlético. Acho que o cara não aguenta, os atleticanos não aguentam mais sofrer, né? Nicola Janela fecha nessa quinta-feira, é isso. Então, Ricardo, essa é legal para explicar para todo mundo. É, a janela fecha na quinta, tá? Mas, é, como a gente está em meio aos campeonatos estaduais, criou-se uma regra de exceção. Atletas que estão disputando os campeonatos estaduais podem ser contratados por outros times até 19 de abril. Então, eu vou citar o exemplo do Vitor Andrade, da minha portuguesa. Tem contrato com a portuguesa só até o fim do Campeonato Paulista. Se eles não criassem essa regra de exceção, o Vitor Andrade. Que não vai jogar é, na Portuguesa no segundo semestre, porque a Portuguesa não tem divisão nacional para jogar, o Vitor Andrade ficaria impedido de continuar na Portuguesa. Ele precisaria se mudar para qualquer outro clube até quinta-feira, da Série A, da Série B, enfim. É, e aí a Portuguesa ficaria desfalcada do Vitor Andrade na reta final do Campeonato Paulista. Isso aconteceria com a Portuguesa e com alguns outros clubes. Então criou-se essa regra de exceção, atletas que estão em meio. A disputa. Atletas que disputaram campeonatos estaduais vão ter a oportunidade de se mudar para outro clube até 19 de abril. Então, é uma regra que muda radicalmente o, esse jogo, né? Porque permite é, que os clubes tenham mais alguns dias para contratar jogadores que tenham disputado campeonatos estaduais. Deu para entender? É, Boa noite, Nicola. Além do Cleiton Silva, o Silvio Vasco vai tentar trazer mais alguém? Jucimar, eu não duvido. O. O Alexandre Matos está trabalhando exatamente em cima disso. Ó, pergunta do Mancuso. Mas a portuguesa não vai disputar a Série D? Mancuso, classificação da Lusa para a Série D de 2025. É louco isso, né? É, você se classifica para a Série D do ano seguinte. E é, até três anos atrás, a, as, as classificações se davam para a Série D do mesmo ano. Só que aí tinha muito clube que não disputava, alegando que não tinha se planejado, não tinha condição financeira. Então mudaram a regra. Agora você disputa o campeonato estadual para buscar classificação para a Série D do ano seguinte. Só para lembrar, o Santa Cruz em Recife garantiu, venceu o central, passou para a semifinal do Campeonato Pernambucano com mais de 35 mil pessoas. E agora já tem um monte de ingressos vendidos. Se, se a parte de cima do, do Arruda for liberada, vai ter jogo para 50 mil pessoas. O Santa Cruz também está de volta à Série D do brasileiro. Notícia bem legal. É, e aí. Quem sabe a gente não faz um reencontro de português e Santa Cruz? E aí, para os caras que dizem que eu não torço para Lusa, que é, que é uma cascata, que eu tô mentindo. É, cara, vocês lembram? É muito louco essa história. Acho que foi a maior aventura que eu já fiz como torcedor da Portuguesa. No, a, a Guerra dos Aflitos. Foi Guerra dos Aflitos? Como é que como é que eles chamaram aquele Náutico e, e Grêmio? Ah. É, com batalha dos aflitos, acho que é Batalha dos Aflitos, né? Deixa eu ver só se é Batalha dos Aflitos. Foi aquele, é, batalha dos aflitos. Foi aquele jogo em que o, o Grêmio teve quatro jogadores expulsos, o Náutico teve um pênalti a seu favor, é, o goleiro do, do, do Grêmio pegou o pênalti. No contra-ataque, o Douglas Costa fez o gol da vitória do Grêmio 1x0. Foi o resultado que fez o Grêmio subir e o Náutico não, né? Esse jogo aconteceu em 2005, tá? Tô até checando a data aqui. É, 25 de novembro de 2025. Eu estava em 25 de novembro de 2025 em Recife. Mas não nos aflitos eu tinha ido ao Arruda, porque era um quadrangular final com Portuguesa, Santa Cruz, Náutico e Grêmio. É, e, e coincidiu de os dois jogos serem lá em Recife, tá? É, inclusive eu tô vendo aqui, eu não lembrava, mas a classificação final terminou com Grêmio 9, Santa Cruz 7, Náutico 6, Portuguesa 5. A é, Portuguesa, pelo que eu me lembro, fui a Recife. A gente pegou, eu, e alguns amigos, a gente pegou o voo da madrugada, pegamos o voo da uma da manhã, chegamos sei lá às quatro e meia, cinco da manhã lá em Recife. Nem, e a gente nem tinha hotel, a gente foi para para beira-mar, ficamos lá na praia até passou um, uma pessoa cachorro, ó, oh, que é perigoso ser esse cara e tal. Falou, ah, não tem onde ficar, vamos ficar aqui mesmo. E ficamos lá, né? Aí depois quando amanheceu o seu dia, a gente curtiu a praia, enfim, depois fomos para o jogo. Aí a Portuguesa, se eu não me lembro, se eu não me engano ela, toma o gol, ela faz o gol com o Johnson, que era um angolano que jogava na lusa, mas tomou a virada. É, e com o resultado de virada, o Santa foi para 7, a portuguesa se manteve com cinco, E quem subiu foram Grêmio e Santa Cruz. Essa acho que foi a maior maluquice que eu já. Eu já fui, por exemplo, para. Vocês podem depois buscar aí na internet. Eu fui para São Januário para ver um português internacional. É, acho que o mando era da portuguesa, mas o Carindé estava interditado. E a gente foi mandar esse jogo lá. Eu fui no Português e Curitiba no Couto Pereira. Foi um jogo em que, inclusive, a Portuguesa perde para o Curitiba, mas ela consegue o acesso da Série B para a Série A e a gente tem a notícia do acesso já voltando a São Paulo, porque algum outro jogo deu um resultado que a gente precisava e a comemoração foi no Busan, enfim. Eu fui no Portuguesa e, e Atlético na semifinal do Brasileiro de 95. Não fui contra o Cruzeiro nas quartas, mas fui na. na e aí, cara, é muito louco foi uma das. Mas, mas, Acho que esse jogo contra o Atlético foi a maior emoção que eu já tive no estádio, porque eram 100 mil pessoas, 98 mil atleticanos, talvez 99 mil atleticanos e mil torcedores da Luz. E a gente estava no Mineirão, numa, numa numerada, é, embaixo, em, em cima da gente tinha arquibancada, né? E os caras começavam a cantar o hino do Galo, nossa, o estádio balançado, e tinha uma fenda bem em cima da gente, e a, a fenda balançava e começava a cair coisa, a gente achava que ia cair o estádio. E a portuguesa segurou um 2x2 incrível e conseguiu a classificação para a final. Foi, foi muito louco. Aquele foi bem legal. Alexandre Arruda. É, Copa do Mundo está convidado para se hospedar aqui em casa, hein? Final aqui do lado. Cara, seria bem legal você e o Benedetti comentando ao vivo o jogo. Seria em... É, seria em Defir um Palmeirense e um São Paulo fingindo ser luz e... P... Ah, o pior é que assim, ó, esse aqui é um dos malditos que se tornaram meus amigos a partir da do, do canal, né? Eu não conheci o Alexandre Arruda. Ele virou membro lá, 42 meses. E aí ele mora nos States, já veio dos Estados Unidos. Pra, ele veio para passar férias, mas foi lá no encontro de membros. É, quando veio ao Brasil, gente, eu e minha esposa saímos para jantar com a esposa dele. Ele. E ele fica com esse papo de que eu sou torcedor de São Paulo. Acabei de falar de um monte de história. Não, não vi. Ó, Daniel pergunta se eu fui no jogo de Grêmio Portuguesa. Ô, Daniel, escuta essa história. Eu tinha certeza que a Portuguesa ia, sim, certeza não, mas eu achava que a Portuguesa ia ser campeã. E aí, cara, era muito comum em São Paulo que o time campeão fosse comemorar na Paulista. Eu nunca tive nem oportunidade de comemorar na Paulista, né? Até porque Copa Paulista Série A2 e Copa São Paulo de Juniores não merece essa comemoração. Mas se a Portuguesa fosse campeã, eu tinha certeza que ia ter uma festa na Paulista, então. E a Portuguesa tinha feito 2 a 0 no Grêmio em casa, né? E aí, eu não fui para Porto Alegre e. A fala, opa, Paulista! Aí sai o gol no finalzinho do Ailton. Aquela cagada. Que o César era só deixar a bola passar, ela tava saindo em linha de fundo, era só enfim. Mas não fui, não. É, enfim, depois nem sei porque eu contei tanta história minha. Mas tá, faz parte. Pessoal, deixa eu só ver se eu respondi a todos os superchats. Cara, esse, esse horário é muito louco, né? 10 da noite a gente começou, estamos com 1 hora e 12, quase 4.700 pessoas. Não sei não, hein, meu? Vocês gostam desse horário? Vocês acham legal? Numa dessas a gente pode até tentar criar alternativas, pensar em horários diferentes, enfim. É, queria agradecer a presença de todos, pedir para deixarem like, para se inscreverem, compartilharem. A gente volta com o vídeo amanhã cedo, volta com o vídeo no final da tarde, e a tradicional live que não vai acontecer, eu não sei, sete, bom, eu aviso vocês a respeito do horário, tá bom? Abra... ó, esse horário é top, gosto... É, faz mais esse horário, bom horário, enfim, bacana esse feedback de vocês. Abraço para todos, tá? Fiquem todos bem. Obrigado pela audiência e pelo carinho também. Tchau.